O governo prepara a realização de um leilão do excedente da produção de petróleo do pré-sal na Bacia de Santos. Ontem, os ministros da Economia, Paulo Guedes, e de Minas e Energia, Bento Albuquerque, se encontraram com o presidente do Tribunal de Contas da União. O TCU precisa dar o aval para que o leilão aconteça. O repórter Marcelo Castilho explica melhor essa história para a gente. Vamos então ao Rio de Janeiro. Oi, Marcelo, bom dia para você. Oi, Carla, bom dia para você, bom dia a todos. Ontem, os ministros entregaram os estudos da revisão do contrato e do leilão do excedente da seção onerosa, ou seja, do excesso da produção de petróleo do pré-sal na Bacia de Santos. Ao longo dos anos, volumes maiores de reservas na região foram encontrados e o governo decidiu leiloar esse excedente. A data do leilão foi marcada para o dia 28 de outubro. Criada em 2010, a operação da seção onerosa trata de blocos cedidos pela União à Petrobras para exercer o direito de atividades de exploração e produção em áreas do pré-sal, limitadas ao volume máximo de 5 bilhões de barris de petróleo e gás natural. A Petrobras, por sua vez, tem que manifestar o direito de preferência até o dia 17 de maio próximo e dizer quais são as áreas que são de seu interesse entre as que serão leiloadas. O leilão pode ser o maior do mundo no setor de petróleo e gás já realizado. E para acontecer, depende do aval do TCU. O ministro Bento Albuquerque afirmou que o governo agora vai aguardar a decisão. Vamos ouvir o que ele disse. Entregamos o documento aqui para avaliação do Tribunal de Contas da União. Agora tem vários passos, né? O Tribunal de Contas da União tem o seu próprio ritmo, ele vai cumprir isso dentro das normas dele. Nós vamos aguardar e vamos estar à disposição também do Tribunal de Contas da União para prestar os esclarecimentos que se fizerem necessários. Nós precisamos do aval do Tribunal de Contas da União e vamos aguardar esse aval para que continuemos nesse processo de realização do leilão.